É porque ali é mais alto, né? O pessoal tá tentando chegar não, aqui. Não, ali não dá, não. O rio é mais alto. O rio lá é mais alto, olha lá como é que é. Olha a altura do rio lá e olha a altura do rio. Viu? Ali é mais alto. Olha, meu Deus, tá tudo dando choque lá embaixo. Gente, eu não fazia ideia que tava assim, não. Eu nunca vi isso aqui na minha vida, tá?